imagem feia que pessoas passavam sem a querer tocar. Dentro dela morava toda a felicidade que se pode encontrar. Eu subi nessa montanha pra avistar mais de perto esse céu que é brilhante e me faz meditar. A lógica que nunca conseguimos ao certo nem mesmo enxergar. Essa loucura intrínseca do absurdo. Ouço a noite que é necessário amar. E quais serão os próximos capítulos de nossas vidas? Todos se encontrar nesse grande dia. Vamos ver.
que é leal.